filmando. Agora é a hora de desfregar do programa. Bora. Aí à frente, aí à frente. Depois eu vejo se prestou a porra aqui daquela não filmou. Aham. Deixa aquela ali passar, solta pra ele. Olha que ele encostou lá, ó. Cuida. Valeu. Veja pra falar da revisão, né? Essa é a história, não? Ah, as paletinhas aí se formando. Depois a subida ali, ó. Acho que fica mais claro, já dá uma secada assim nele. Tá corto dele aqui, né? A gente pegou um pessoal que conseguiu pra ir lá pra Maraba? A gente pegou aqui? Foi, pô. Foi que a gente desceu por ali. E o menino tava sem luz, a gente parou pra voltar. Pra iluminar.
Como é técnica, meu filho? Aí tem que tomar cuidado com esses barris lá quando for descer. A moto. Ó. Tem um lugar que eu ando. Os cachorros da palma nem correm mais atrás de mim. Ainda deu uma graça, bicho. O cara se assustar e dar uma carreira, né? Ele leva pra mim e deixa pra lá. Vai ficar deitado. Tá, bota atrás. Ó. Você dizendo que a gente corta o vento. Porra, tô morrendo de frio com esse vento, tu é doido? Chia danada. Dá nem para de pedalar, cara, já para na hora. Dá aquela, a bexiga. Aham.
Bora, Doguinho! Bora! Eu pego ali. Andando na leve bastante nas pernas. Andando uma cola atrás. Agora ela acompanha dele, será? Aí, cuida por hora, chama! Cadê os caras desse vídeo agora? Tá mais pesada! Aí, 30! 30! 29, 30, 29, 30! Ixi, tá chegando uma fazada! Matar a bexiga. Vem frear, o cara tá segurando. Aí, ó, o pesado indo. Fazendo aqui pedalar.
dobrada no traseiro. Bora! Cuidado! Cuidado aqui! Vixe Maria! Olha a cilada! Pesada a da marcha. Vixe, cadê a mão agora pra segurar o guidão? Já de marcha bem ruim porque vai deslizar no chão. Travou aqui também. Desce mais não. Piorar, não é pra piorar, né? Ou vai ficar a mesma coisa, vai melhorar mesmo. Na frente. Dá os braços. Ó, pipoca quente na manteiga.
quando der chuva. Acabou começa a se assar todinho. Uma moto atrás. Olha o carro. É. Daqui ainda vai mais ou já vai pegar um caminho voltar?